Essas são as principais peças da suspensão do seu carro. E qualquer uma dessas aqui que tiver com defeito, você vai perder todo o conforto ao dirigir o seu carro, tá? Fora o prejuízo que ela vai dar no seu bolso também. A começar do terminal de direção. Se ele tiver ruim, ele vai acabar com o pneu do seu carro aí de forma irregular, tá? Você vai perder o pneu do seu carro, vai ter que comprar outro jogo. E depois a gente passa aqui pro batente da suspensão. Peça também muito importante aí para estar limitando o curso do amortecedor, tá? Se for uma pancada mais seca e um buraco mais fundo, esse aqui que vai ajudar a não arregaçar com o amortecedor do seu carro. A gente já pode falar um pouquinho dele aqui também. Peça-chave aí no amortecimento da suspensão do seu carro. O amortecedor, quando ele está com problema, você vai ver uma folga muito grande aqui na ponta da haste dele, tá? Ou ele pode estar também estourado. Você vai ver que ele está marejando o óleo aí. Muito provavelmente ele está estourado, tá? Depois a gente pode falar um pouquinho aqui do coxim. Essa peça aqui, quando ela está estragada, para quem não sabe, ela faz a junção do amortecedor com a carroceria do carro. E quando ela está estragada, ela vai dar folga aqui também e vai fazer um barulho insuportável aí na suspensão do seu carro, tá? Igualmente com a bieleta. A bieleta aí também tem função primordial no sistema de amortecimento. Se ela estiver estragada, ela vai fazer nheco-nheco aí, vai tirar todo o conforto do seu carro e você não vai querer nem saber de andar com ele mais, tá? Por causa de uma simples peça dessa aqui. O pivô, pessoal, o pivô faz a junção do sistema de direção com a bandeja do seu carro, tá? Essa peça aqui, se estragar, além da sua suspensão estar em risco, a sua vida também tá? Porque ela pode danificar aí, fazendo até soltar a roda do seu carro. Então, se ela estiver ruim, não perca tempo não. Já vai fazer a manutenção do seu carro, porque você pode estar com problemão aí nas mãos, tá? E por fim, pessoal, falar um pouquinho do conjunto, né? Que é o conjunto de suspensão. Se esse conjunto aqui, qualquer uma dessas peças estiver ruim, além da estabilidade, tá? Você vai perder o conforto do seu carro e vai perder o prazer de dirigir também, porque qualquer uma dessas peças aqui vai começar a fazer barulho, e você vai ficar doido, perdendo a cabeça aí para saber de onde que tá vindo o barulho e não vai conseguir achar fácil, tá? Só um mecânico aí de respeito, um mecânico bom, para achar com facilidade o defeito na suspensão do seu carro. Então não sai trocando peça. Leva sempre aí no mecânico seu de confiança, ele vai estar avaliando, tá? Ele tem procedimento para testar amortecedor, para testar coxim, bieleta, pivô, batente, terminal, e vai te falar aí qual que é as peças, ou a peça que está tirando aí o prazer de dirigir o seu carro, tá? Ele já vai te dizer em cheio e você não vai precisar